Já vai começar. Ordem, seu juiz. Só o juiz, né? Tadinho vai ser o árbitro. Boa sorte aos dois. E vai começar agora, nesse momento. Vou compartilhar aqui. Tá no grupo Sinuca Sajuca, tá tudo compartilha. É que eu não sei mexer essa coisa, não é? Eu não sei mexer. Yeah. Aí passa o link, vai ligar, é? Eu vou botar aqui, eu vou botar o nome do seu Facebook aqui. E aí, se você tem o Sinuca Nordeste, já tá no link. Começou agora. Vou botar aqui, ó, Emulso. Fernando, M. Fernando. Faz mais aqui? É. Aí é só fazer aqui, ó. Tira o print, vou tirar um print aqui. Como é o print? Aí que eu vou lá no Sinuca Nordeste. Mas eu já botei já. É o nome do Facebook. Bom, beleza. Face da transmissão. Do evento aqui, momento 0-0. Por favor, alguém mande ver se a imagem tá boa, se o som tá bom. Manda algum comentário. Eu agradeço. Michel, tudo bom, querido? Gugu, tá faltando você aqui, querido. Vete, Domar pediu para levar um taco aqui que você vai entregar ele, né? Um abraço, querido. Beleza, muito obrigado aí. Qualquer falha, qualquer coisa, manda aí a mensagem, ok?
Emerson com 19 pontos, possivelmente ele fecha. 22 pontos é Emerson. Emerson, 26 pontos. Jogo muito, muito, muito fechado. 30 pontos Emerson. Trinta e cinco, fechando esta, botando a bola assim, que ele fecha o jogo. É 1-0 o Emerson. Segunda partida, Emerson vai começar. Por favor, quem puder, compartilhe esse link. O jogo é muito bom. Deixa eu falar. Celinho passou uma bola muito boa, foi pro jogo. Emerson possivelmente vai aproveitar. Zé Luiz, meu amigo, tudo bom, querido? Você me falou sobre o negócio da mesa aí, depois eu entro em contato com você, viu? Um grande abraço, querido.
28 pontos da frente de Emerson. 1-0 Emerson nas partidas. Tá falando aqui é Juninho. 30 pontos Emerson. Frente é 30 pontos Emerson, 1-0 nas partidas. Um abraço aí para meu amigo Fabinho de Mossoró. Pontos Emerson. Celinho não entrou no jogo ainda não. 40 pontos Emerson. Eu botei no link. No sino. Deixa aqui. 47 pontos Emerson. Esse aqui, né? Só não tá assim, né, diretamente? Não sei, não tô. Tá falando burro do carro, só isso. Porra, você tá. 54 pontos Emerson. Partida encerrada. Emerson 2-0. Mostrar, né? Vou mostrar os teus comentários. Olha aí, peraí. É o Zoom. Mais alto e botar o Zoom, né? Ah, entendi. Eu vou ajeitar. Segura aqui. O quê? O D, né? Vai, botei mais alto. Vai olhando aí, viu? Não desliga não. Não é aí não. É aqui que sobe, ó. Ei, chama ele aí. Moço. É aqui que sobe, mano. É aqui, ó. Olha. É pra subir? É, sobe. Aqui. Volta aqui. Ah, é. Pronto, peraí, subiu demais, não? Não, subiu não. Tá bom, depois faz isso aqui. Pode subir, vai, suba. Pode subir. Vai, olha aí. Tá bom, mas é muito assim também. Aí acabou também. Acabou aqui, para aí. Pronto. E agora, a rocha aqui? Inclinada, né? Foi inclinada, ninguém inclina depois.
agora pra inclinar aqui, como é? É assim, é. Assim, ó. Valeu, obrigado. Tá bom assim? Tá bom assim? Tá. Pronto, há pedidos de panga. Panga que pediu aqui pra ajeitar, pessoal. Deu um passarinho. Deu um alô aí pra galera aí, panga. É, o placar do jogo aqui tá 2-0, Emerson. Quem faz 10? Boa noite aí, pessoal. O torneio aqui vai ser show de bola, viu? É. É o ponto, 14 pontos. Já tá passando. Olha, eu fico botando. 15 pontos, Emerson, à frente. Bora, Pardal. Pardal, você é muito forte, você é tão forte que nem o Norte Nordeste você passa, que o pessoal não deixa mais você jogar. Pardal, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Alô aí para Piauí, Piau, chama! É o Francastro Borges, Piauí, Viveiro Vale Verde, chama!
Tá acompanhando a gente aí, é o Zé de Pulenga, o burro. Aí, burro. Ainda quem tá acompanhando aí também é o Wendel. E aí, Wendel? Cadê seu namorado, Dudu? Frente é 3 pontos, Celinho. 2-0 para a Emerson nas partidas. 6 pontos, Celinho. Dez pontos, Celinho. 12 pontos, Celinho. 19 pontos, Celinho. 2-1 para Emerson. Quem chegou aqui agora foi Gil Natal Snooker, oferecimento Papaguara. Na frente não. Baitola é se eu fosse da Paraíba, mano. Deu pra escutar não, mano. Baitola se eu fosse da Paraíba ou da Rio Snook.
2-1. Adinho só aceita Gleide Sotaques pegar na orelha dele, ele disse aqui. Celinho 22, Flávio. 26. Pontos ali. Trinta e seis pontos. Se colocar assim, termina essa partida. Partida encerrada. É 3-2, né? 3-2, Emerson. Partida muito, muito nervosa. Os competidores estão muito seguros.
fazer a luz do rap. Mas não vai pra cá, por favor. Não, eu vou lá. Tá bom demais. Saliu? Saliu na frente com 8 pontos. Saliu 9 pontos. Por favor, quem puder ficar me informando sobre o som e a qualidade da imagem, por favor, mande uma mensagem. Celinho, 19 pontos. Possivelmente ele fecha essa partida. Partida 3-3, o papel para cá. Posicionar o Wise, mas não foi muito feliz.
Marcelinho fez uma excelente jogada. Celinho, 14 pontos. Eduardo Alexandre, está 3-3 no placar. É, em partida, e nesse momento, Celinho tem 20 pontos. Celinho nesse momento com 30 pontos. Trinta e seis, Celinho. 39 pontos, Celinho. 43 pontos, Celinho. Botando a bola 4, encerra mais uma partida. 47 pontos, partida encerrada. 4-3, Celinho. Espetacular. 1-0. No placar, 1-0. Mais 4, fazendo 5 pontos. Emerson, 9 pontos. Yeah.
Marcelinho 10. Quatorze pontos. Dezenove. Celinho, 25 pontos. 25 pontos, Celinho, se botar a bola assim, encerra a partida. A partida encerrada, Celinho. Pode ir. Quanto está 5-3, né? 5-3. A partida, o placar hoje está 5-3. 5-3 para Celinho. Emerson, 10. É à frente. Seja bem-vindo, Chico Dantas. Para você que não sabe ainda, Celinho está ganhando de 5-3. Nesse momento, Emerson com 14 pontos. Nesse momento o placar é Emerson 31. Gugu, vai sim, Gugu, e eu também. Eu praticamente já estou classificado. Peguei a chave de rolinha. É coisa simples.
40 contra o Everson. Bola com no 5, termina e encerra essa partida. 5-4, Celinho. Nesse momento, Emerson tem 7, é à frente. Seja bem-vindo. Para você que não sabe, o placar está 5-4, está Celinho. Nesse momento, 8 tem. 8, 30 pontos, possivelmente ele fecha essa partida. Emerson 33. pontos. Emerson. Emerson. Pedro. 40 pontos. Emerson. Opa, 45, corrigindo. Thank you.
36, é? 36 pontos, Everson. 31, Everson. Preparou ele para 7, possivelmente para 2 vezes. Seja bem-vindo, Adriano Ventura. 11 pontos, Everson. 4 pontos, Everson. 1 encerrou a partida, fazendo o placar de 6-4. Informo a vocês que amanhã, nesse mesmo Face, eu vou transmitir as 4 partidas simultâneas. Todos os jogos daqui, se não houver problema, eu vou transmitir. Celinho 19. Seja bem-vindo, Luciano. Celinho. 29, Celinho. 38, Celinho. Colocar a bola assim, termina essa partida. Celinho acaba de encerrar a partida, 7-4, Celinho.
Emerson tá com 4, 4 a 0. A partida. São dois grandes jogadores. Esse esporte está muito dinâmico. Se errar, perde. Tanto para um como para outro. São dois grandes jogadores. Quatro pontos, o Emerson colocando esses 5, se abatendo. Emerson, levou as lá e jogou uma bola muito, muito ruim. Thank you.
Partido encerrado, 7-5. Senta aí. Não, pode sentar, vai ficar rotado. Até eu tô assistindo também. Essa bola assim pra ele, tá bom, não passa aqui pra trás. Celinho. Quem está na roda nesse momento é Panga. E ele vai dar a data do torneio dele. 7 e 8 de novembro agora, próximo final de semana, no Bolão, em Limoeiro do Norte. Quem quiser assistir, vai passar na TV Sinuca, né? É. Welton, bem-vindo, meu querido. Tudo bom para você, querido. Celinho.
ponto, Celinho? É assim que dá, né? É assim que dá, né? 16 pontos, Celinho. Oi. 19 pontos, Celinho. É? É, pediram pra mim narrar aqui. 23 pontos, Celinho. 23 pontos, Celinho. Na hora. 27 pontos, Celinho. Valeu, meu irmão. Na hora, na hora. É, 32 pontos, Celinho. Partida encerrada. 8-5. 8-5, Celinho. O maior narrador esportivo do Nordeste, o Pamba. É. Não precisando, é só chamar. Certeza. Está 8 a 5 para Celinho. 8-5. É, 8-5, Celinho. 8-5, Celinho. Ponto, Celinho. Pois é, não sei porque que não dá certo. Oito pontos, Celinho. Dez pontos, Celinho. Celinho. 8-5 é o placar. Deixa eu ver aí, deu certo.
8 pontos é a frente. Celinho, 8 pontos. Seis pontos, Celinho. Dois pontos, Celinho. Cinco pontos, Sérgio Hermes. Nove pontos, Hermes. Quatro pontos, Hermes. Partida encerrada. Emerson. Seis, Celinho, oito. Celinho. Sim, mas não é isso, não é que são do nível mais baixo que eles aí, né? Esse encabrou mais. É assim, ó. É jogando. Sete pontos, Celinho. Ponto, Celinho. 8, 14. Fechado.
essa linha. Partida encerrada, Celinho 9-6.14 pontos ali. Sete pontos ali. Thank you.
7 pontos da linha. Oito pontos ali. Quatorze pontos ali. Dezoito pontos Salim. Vinte pontos Salim. Vinte e quatro pontos Salim. 28 pontos, Celinho. 31 pontos, Celinho. 37 pontos, Celinho. 43 pontos, Celinho. Se colocar o 4, encerra a partida. Encerra o desafio. 47. Desafio encerrado, Celinho. 10-6. Lembrando que amanhã, nesse mesmo canal, eu vou filmar as 4 mesas. Todos os jogos. Um abraço e obrigado a todos aí. Agradeço a todos vocês, tá bom? Tenham uma boa noite.